Coraçãozinho. Hoje é dia de fogueira. Estamos aqui curtindo a casa da minha avó, comendo um milho, comendo bolo, soltando bombinha. E o que mais? Traque, né? Chuvinha, a menina tudo pintadinha aí, de clima de fogueira, de trancinha. Sofia, deixa de vergonha que tu gravava pra Kawaii. Boa noite, galerinha. Gente, vamos comigo mostrar tudo. Olha aqui a canjica. Milho, bolo de aipim, um vinhozinho que a gente não bebe, porque vai na igreja, mas o titio bebe. Um vinhozinho. Curta e comente, galera. Curta e comenta o vídeo. Boa noite, um abraço pra todos.